essas são as criançadas, os novatos, né? A turma que a gente começou o trabalho desde o começo do ano, depois de fevereiro. Aí essa turma vai fazer a primeira apresentação agora. Agora só que eles, com o instrumento mesmo, eles só têm um período de mais ou menos um mês ensaiando as músicas. Dá uns 27 dias, mais ou menos, né? Agora, com o instrumento, eles já fazem uns 2 ou 3 meses que estão com o instrumento, né? Aí hoje eles vão fazer uma apresentação para os pais que estão aqui, que a gente convidou, né? Os pais e as pessoas que estão presentes aqui, né? Para eles verem que o trabalho é sério e que o trabalho tem, né, uma finalidade de realmente fazer com que o menino aprenda a estudar a música e seguir em frente, certo?
Música.